Olá pessoal, no vídeo de hoje nós vamos falar sobre essa máquina de solda a ponto que eu fiz aqui para atender algumas demandas da minha casa. Fiz ela com materiais que eu tinha aqui no estoque, né? E comprei uma plaquinha de controle, né? De potência e de duração, né? Do tempo de solda. Então eu vou mostrar isso para vocês. O foco do vídeo vai ser sobre ela, né? Sobre esse controlador que a gente encontra na internet de maneira bastante fácil. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like, curta e compartilha com seus amigos, né? Para que a gente possa expandir e também difundir o conhecimento que a gente tem aqui. Bem, essa aqui é a máquina, né, como vocês podem ver, né? Aqui na frente a gente tem as pontas de solda. Eu já vou mostrar para vocês como funciona, vamos fazer um teste, né? E aqui está então a maquininha. A máquina, como vocês estão vendo aqui, não tem segredo nenhum, né? Aqui eu tenho um transformador de micro-ondas que foi retirado do secundário, né, e feito duas espiras, né, que vão através desse cabo preto até aqui na parte da frente da máquina de solda, e aqui embaixo a gente tem os dois terminais então que fazem efetivamente a solda. O segredo aqui então está na parte de controle. Já vou mostrar como ela funciona, né? Vamos ver nos links da internet como a gente compra, né? Através do AliExpress eu adquiri, né? A montagem aqui é uma montagem bastante simples, né? Eu tenho a minha entrada com conector padrão IEC. Eu tenho um fusível então para o estágio de potência, né? Que é o do transformador, e um outro fusívelzinho pequenininho para a parte de controle. Eu preciso de um transformador pequeno porque a alimentação dessa placa ela se dá através de uma tensão alternada, para que a gente tenha um sincronismo, né, para que a máquina possa saber, né, quando é o momento certo de disparar. Aqui a gente tem a plaquinha de controle, onde eu tenho um triac, que faz então o chaveamento, né, do estágio de potência, né, ou desse transformador, para então injetar a corrente, né, no momento de solda. Então vamos dar uma olhadinha aqui na plaquinha de controle, como ela funciona e como ela é, né, e depois a gente faz alguns testes na prática. Abrindo o site do AliExpress, digitando então no link de procura, se a gente digitar então 100 amperes Spot Welder ou Welding Machine Control Board, como está aqui, ele já vai aparecer o que a gente está procurando ou o que eu acabei utilizando para fazer essa minha máquina de solda a ponto. Então, clicando num deles aqui, o resultado da procura então nos dá, né, por esse link aqui, né, desse equipamento. Então, dando uma olhada rápida aqui, né, ele tem duas versões, né, uma versão que é a versão de 100 amperes, né, que eu permito acionar carga com uma potência, então com a corrente de até 100 amperes, e outra com a corrente de 40 amperes. Aqui então ele tem um esquema de ligação, que é bastante simples. Ou seja, né, eu ligo a minha entrada, né, 220 volts, eu vou ligar ela aqui nesse ponto da plaquinha, né, na saída dela eu ligo aqui então no transformador, né, e o neutro, por exemplo, viria direto para o transformador, né, e só a fase seria comutada, né, pelo triac. E a saída então do transformador ela vai acionar, né, que ela é isolada, então tem bastante segurança, né, ela vai acionar as ponteiras de solda, né, da nossa solda a ponto. E aqui está a plaquinha de controle. Eu preciso, para alimentar essa placa, ter uma alimentação alternada, né, com um transformador aqui de 9 volts, né. Essa placa ela precisa de uma referência senoidal na entrada, né, porque ele faz o chaveamento por zero, né. Quando a senoide passa por zero, ele faz o acionamento do triac, né, para evitar problemas de sobretensões aqui com relação à carga, né, que nesse caso é o nosso transformador. Aqui a gente tem uma plaquinha, então, uma foto, né, de uma plaquinha com mais detalhe. Então aqui a gente tem os dois knobs, né, de ajuste, né, os dois potenciômetros de ajuste. Um a gente ajusta o tempo, né, de funcionamento, né, dessa solda a ponto, e a potência, né, ou a corrente que vai fluir então durante esse tempo, né, de solda. Aqui a gente tem a plaquinha, né, o microcontrolador que faz o controle então de todo esse sistema, né, todo esse tempo e toda essa ciclagem, né. Aqui a gente tem um optoacoplador que faz isolamento então entre esse estágio e o estágio de potência, né, de fato o estágio perigoso, né, que a gente tem aqui. Um circuito RC, que é um snubber, né, de proteção aqui do triac. E aqui os quatro LEDs então que representam, né, que status de funcionamento está no nosso controlador. E essa plaquinha auxiliar de display que nos mostra então os valores ajustados aqui nos potenciômetros. Então, vale lembrar, né, que o tempo de display, né, o tempo, né, que a gente mostra o que vai fazer essa solda, ele pode variar então de 1 a 50. Esse de 1 a 50 diz que o tempo de solda, né, ou essa solda ela vai ser em um ciclo, né, da tensão de entrada, ou até no máximo 50 ciclos da tensão de entrada. Aqui que ele fala que é 20 milissegundos, na verdade isso em 50 Hz, né, em 60 Hz no nosso caso é 16,6 milissegundos, e o display da corrente, né, dessa potência entregue, né, à solda, ele pode variar então de 30% até 99%. A gente já vai ver isso aqui na prática. E um outro ponto,
a gente pode fazer acionamento, né, disso por um botão, que foi o caso que eu fiz aqui na minha máquina, ou por uma chave de pé. Então a gente pode ter qualquer uma dessas opções aí para acionar, né, um botão na manopla, um botão na caixinha, que foi o que eu fiz, ou acionar ela então através de um botãozinho no pé. Então isso cabe à máquina que a gente fizer, né, qual vai ser a melhor opção. Então vamos dar uma olhadinha ali como funciona na prática esse equipamento. Aqui está a máquina, como eu comentei com vocês, né? Então eu tenho aqui o display, os dois potenciômetros de ajuste e os LEDs de status e o botão que então aciona o funcionamento, né, o momento da solda. Esse primeiro potenciômetro, ele faz o ajuste de ciclos. Aqui quero dizer que eu tenho um ciclo só, né, uma senoide, né, um período só da minha senoide de entrada sendo aplicada na minha saída, né, através do transformador, né, para realizar o processo de solda com uma potência máxima de 30%. Então, se a gente ajustar aqui, né, a gente vai alterando, começa a alterar então o valor, né, a quantidade de ciclos, até o máximo que a gente tem, que é de 50 ciclos. No outro potenciômetro, a gente faz o ajuste então da potência, que ela pode variar então de 30% até 99%. Né? Vamos arredondar para 100%, então o máximo que eu tenho de potência é entregue na carga com 99%. Dando um zoom aqui, a gente vê os quatro LEDs aqui de status. Né? O primeiro LED que está aceso, ele indica então que o equipamento está ligado. O segundo, em vermelhinho piscando, ele diz que o status da máquina está ok, né, pronta para operar. O terceiro LED diz que a chave, né, ela tá esperando, né, um próximo momento de ligar, né, então vamos ajustar aqui, deixa eu voltar aqui para a opção zero, tudo. E o terceiro LED indica o momento que eu vou realizar a solda apertando o botão, né. Notem que o LED vai apagar quando eu acionar, né, e ele volta a acender quando eu libero. O quarto é o trigger, né, que ele mostra o quanto tempo a máquina vai ficar ligada, né, quantos ciclos a máquina vai ficar ligada depois que eu apertar o botãozinho. Então vamos colocar aqui no máximo para a gente poder perceber que o LED vai ficar aceso depois que eu aperto o trigger. Nota, né, o trigger acendeu e ficou realizando a solda durante o tempo pré-determinado. Agora, pessoal, então eu liguei o osciloscópio aqui, né, na ponteira, né, da minha, nos pontos de solda, e vou ajustar a máquina aqui para o máximo de potência que a gente tem, né. Com um ciclo, vamos alterar aqui o ciclo para 5, então, para a gente poder fazer um teste aqui. Botei meu osciloscópio em single shot, né, e vamos aplicar aqui e vamos ver o que vai acontecer. O que o osciloscópio está nos mostrando? Né? Que eu estou entregando a 99% da potência com 5 ciclos, né, então vamos contar aqui, né. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 ciclos, né, sendo entregue a minha carga com a potência máxima durante o momento dessa solda. Obviamente eu não estou fazendo a solda, né? Eu estou em circuito, estou com a carga aberta, estou, né, com a ponteira aqui aberta sem solda, né? Mas é isso que ele está entregando. Então, se a gente fizesse um ajuste, né? Então para 10, vou dar um exemplo aqui de 10, vamos colocar novamente em single shot e vamos dar um pulso. Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ciclos, né, sendo entregue a carga, né, durante esse período dessa solda, dessa suposta solda. É um equipamento com controle bastante preciso, então a gente consegue, dependendo da situação, entregar mais ou menos potência, né, para o processo de solda, e fazendo uma solda com bastante qualidade, com bastante precisão, né, sem correr o risco de danificar uma bateria. Tipicamente se faz soldas de baterias de íons de lítio com aquelas fitas metálicas de níquel, né, então esse processo de solda deve ser feito com bastante controle, né, para não danificar a bateria por excesso de temperatura, né, durante esse momento de solda. Então vamos agora realizar algumas soldas na prática, né, com algumas baterias que eu tenho aqui, com algumas fitas de níquel que eu tenho aqui também, para que vocês possam ver como isso efetivamente funciona. Aqui então tem uma bateria, né, que eu já, uma bateria usada, com uma fita também já usada, mas vamos utilizar ela aqui e vamos ver se isso vai de fato executar um processo de solda a contento. Eu ajustei em 10 ciclos, né, com 99% da potência, colocando aqui, né, pressionando então aqui, apertando a solda. Já realizou o processo de solda, então com bastante firmeza, né, com uma solda bem adequada. Normalmente se faz duas soldas, né, para garantir que o processo foi bem feito, então vamos lá. Então solda, como vocês estão vendo, solda realizada com sucesso. Então agora eu vou realizar um processo de solda com carga, né, e estou medindo aqui no osciloscópio então o que vai acontecer. Vamos dar uma olhada. Notem, eu ajustei então para 100% da potência com 10 ciclos. Então vamos dar uma olhadinha se a gente tem de fato os 10 ciclos, né?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ciclos, então, que a gente tem aplicado a carga. E a solda, como vocês estão vendo aqui, ela foi realizada com perfeição. Então, a gente consegue controlar, né, obviamente, fazendo testes, né, aumentando ou diminuindo a quantidade de ciclos, né, e percebendo se a potência que a gente está entregando para a carga está de acordo. Vamos fazer mais uma solda na mesma situação, colocando em 50% da potência, para que vocês possam perceber, então, como a máquina responde. Notem, né? Como a forma de onda já mudou. Vamos perceber se a gente tem os 10 ciclos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ciclos, né? Sendo entregue a carga, porém, com ângulo de controle, né? Com o controle do triac, fazendo com que a senoide fique bem menor, né? Dessa maneira, né? Reduzindo a tensão que a gente tem aqui, vai reduzir também a corrente que a gente tem aplicada, então, ao processo de solda, fazendo com que seja uma solda mais delicada. Eventualmente não tão efetiva, né, quanto com a corrente maior, né, mas a gente consegue ajustar essa potência e ter um controle preciso, então, da potência entregue à solda. Então, pessoal, era isso que eu queria mostrar para vocês no vídeo de hoje. Na descrição do vídeo, abaixo, vocês vão encontrar os links, né, para compra do controlador, então, que tem no AliExpress, né, o mesmo controlador que eu acabei comprando. Caso queiram comprar, tem ali disponível, facilita a vida de vocês. Espero que tenham gostado, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.